Merhaba, Rosca Diniz. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meus amores, hoje eu vim trazer para vocês o este porta-guardanapo na flor tulipa. Vou passar aqui o passo a passo dela aí, espero que vocês gostem aí. Antes de começar a nossa videoaula, convido aqueles que não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações. Agradeço todos aqueles que já são inscritos. E agora vamos iniciar a nossa videoaula. Vou trabalhar com essa argolinha fazendo aqui dentro 48 ponto baixo. Eu vou iniciar aqui com uma correntinha na agulha, ó. Correntinha. Agora eu vou trabalhar aqui dentro 48 ponto baixo. Já conto um, dois, três, quatro, cinco. Eu vou trabalhando os meus 48 ponto, ponto baixo e já retorno. Eu vou finalizar agora bem nesse pontinho aqui que eu iniciei, né? Com um ponto baixíssimo aqui. Vou caminhar mais uma vez. Puxo para trás. Pronto. Agora aqui eu vou trabalhar outra cor. Vou iniciar aqui outra cor, com a outra cor, com a cor verde. Vou em qualquer espacinho desse daqui, ó, nessa correntinha aqui. E vou fazer aqui um ponto baixo. Vou fazer um pontinho baixo. Bota essa linha para trás. Aqui, ó, fiz meu pontinho baixo. Agora eu vou subir aqui cinco correntinhas. Subir aqui cinco correntinhas, ó. Uma, dois, três, quatro, cinco. Agora eu vou pular um pontinho de base, ó. Vou pular um pontinho de base e vou no próximo. Faço um ponto baixo. Fiz um pontinho baixo, aí eu continuo aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Pulo um ponto de base, vou no próximo e faço um ponto baixo. Continuo fazendo as cinco correntinhas, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Pulo um pontinho de base e vou no próximo. Vou fazer essa sequência até lá no final. Agora eu vou finalizar aqui com um ponto baixíssimo. Aqui. Finalizar com ponto baixíssimo. Agora eu venho aqui pra dentro desse espacinho aqui que eu deixei, né? Assim que eu vou subir aqui um ponto baixo. Ó, vou fazer aqui um ponto baixo. Agora eu vou subir aqui um, dois, três. Três. Eu vou trabalhar aqui dentro cinco vezes, ó. Com a correntinha de separação. Aí vem, ó. Eu fiz um, dois. Que tem um, dois, né? Três, quatro, com quatro espacinhos, ó. Um, dois, três, quatro. Quatro espacinhos. Agora eu vou subir aqui três correntinhas, ó. Vou subir aqui, uma, duas e três. E venho aqui pra dentro, ó. No mesmo cantinho aqui, faço um ponto baixo. Ó, fiz um pontinho baixo, vou pro próximo, ó. Faço um ponto baixo. Agora aqui eu vou subir sete correntinhas. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí eu vou contar uma, duas, três. Ó, três na quarta, eu vou fazer um ponto baixo. Fiz um ponto baixo aqui, ó, né? Baixíssimo. Aí eu vou contar aqui, ó. Uma, dois e três. Aí eu vou pro próximo aqui, ó, aqui dentro, ó, e faço um ponto baixo. Fiz um pontinho baixo. Agora eu vou pro próximo e faço mais outro ponto baixo. Agora eu vou subir aqui, ó. Uma, dois e três. Aí eu volto aqui pra dentro e faço pontinho alto. Uma correntinha de separação, trabalho aqui dentro um pontinho alto. Aqui tem, já tem dois espaços. Uma correntinha de separação, trabalho aqui dentro, mais outro ponto alto. Já tem um, dois, três espaços. Uma correntinha de separação, volto no mesmo espacinho, ó, e faço outro ponto alto.
quatro pontos, quatro espaços, ó. Um, dois, três, quatro. Agora, vou fazer os cinco, né? Cinco espaços. Duas correntinhas, três correntinhas e volto aqui pra dentro, ó. E faço um ponto baixo. Ficou com cinco espacinhos, ó. Um, dois, três, ó. Três, quatro, cinco. Cinco espaços. Agora, eu volto aqui pra dentro, ó. Nesse espacinho aqui, eu trabalho um ponto baixo. Continuo subindo aqui sete correntinhas. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí, vou contar um, dois, três, quatro. Na quarta, vou fazer um ponto baixíssimo. Aí, eu vou contar aqui, ó. Uma, duas, três. Aí, vamos no próximo. Um pontinho baixo. No próximo aqui, próximo e faço um ponto baixo. Vou subir aqui três correntinhas. Ó, e vou trabalhar aqui dentro. Um ponto alto, uma correntinha de separação, outro ponto alto. Ficou aqui agora dois espacinhos, ó. Próximo, uma correntinha de separação, dentro do mesmo espaço, um pontinho alto. Três espaços. Próximo, uma correntinha de separação, dentro do mesmo espaço, um pontinho alto. Quatro espaços. Ó, ficou um, dois, três, quatro, né? Agora, eu vou subir, ó, três correntinhas. Dois e três. E volto aqui pra dentro, ó, e faço um ponto baixo. Ó, fiz meu ponto baixo, ficou agora cinco separaçãozinha aqui. Aí, eu vou pro próximo e faço um ponto baixo. E agora, eu continuo aqui subindo mais sete correntinhas. Então, aqui vai ser só repetição, né? Até lá no final. Vocês vão fazer do jeito que eu fiz aqui, né? Começou a repetição, vou fazer o meu e retorno com vocês. Agora, eu vou finalizar aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Pronto. E vou agora cortar, pra mim continuar a próxima carreira. Né? Agora, eu vou fazer as pétalas. Vou fazer a raiz rosa, né? Esse verde aqui faz de conta que são as folhas, né? Aqui, ó. Agora, aqui ficou, ó. É pra ficar oito aí, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Certo? É aqui que nós vamos fazer as pétalazinhas. Vai ficar as rosas. Tá certo? Vou iniciar aqui com o amarelo. Fazendo uma laçadinha. Vou iniciar aqui, ó, nesse cantinho aqui. Aqui, ó. Vou fazer aqui um ponto baixo. Vou fazer aqui um pontinho baixo. Fiz um pontinho baixo. Agora, eu vou alongar esse ponto. Eu vou alongar, ó. Alonguei, né? Ó. Vou fazer agora. Esse daqui eu não conto, vou contar agora, ó. Um, dois, três e quatro. Ó, fiz os quatro. Agora, eu vou puxar de uma vez e fecho. Próximo. Ó, cada espacinho desse eu vou trabalhar dentro, ó. Um, dois, três e quatro. Pronto. Posto uma vez e fecho. Próximo. Um, dois, três, quatro. Fecho de uma vez, ó. Próximo. É cinco vezes que eu vou trabalhar aqui, ó. Dois, três e quatro. Puxo de uma vez e fecho. Já fiz quatro, ó. Uma, duas, três, quatro. Próximo, que agora é o último, ó. Um, dois, três e quatro. Tiro de uma vez e fecho. Agora, eu alongo. Aí, eu venho aqui, ó. Onde eu iniciei, vou puxar esse pra frente, ó. E fecho aqui, ó. Amassadinho, eu volto aqui, ó. Bem aqui, ó. Bem nesse pontinho aqui, ó. Bem no meio aqui. Eu vou subir aqui. Um ponto baixo, eu já vou contar aqui. Dois, três. Já contei com isso, né? Três. Vou subir mais três vezes agora, ó. Um, dois e três.
Aí, eu volto bem aqui, ó, onde eu finalizei o 3, né, de baixo e pra cima, eu vou fazer um ponto aqui, ó. Baixo isso, porque é o ponto picô. Aí, eu volto, ó, no mesmo espacinho aqui, ó, onde eu trabalhei esse ponto alto, vou trabalhar outro pontinho alto. Ó, trabalhei outro pontinho alto, vou subir aqui três correntinhas. Subi as três correntinhas, vou trabalhar aqui dentro agora, ó, fazendo um ponto picô. Fiz um pontinho picô. Vou pro próximo agora, ó. Entre um e outro, eu vou trabalhar dois pontos altos junto aqui, ó. Próximo. Pontinho alto com três correntinhas. Aí eu volto aqui dentro, ó, entre um ponto e outro e faço um pontinho picô. Volto de novo no mesmo espaço, vou fazer um ponto alto com três correntinhas. E volto, ó, bem no meio do ponto e vou fazer um pontinho picô. Eu vou no próximo e faço outro ponto alto. Com três correntinhas de separação, volto no meio do ponto e faço um pontinho picô. Vou trabalhar outro ponto alto no mesmo localzinho. Com três correntinhas de separação e volto, ó, bem no meio aqui e faço um pontinho picô. Vou fazer aqui um total de 10 picô. Três correntinhas, retorno. Ó, volto no mesmo espacinho, faço outro ponto alto. Três correntinhas. Volto no meio, faço um ponto picô. Chegando já aqui, ó. Finalizando já, vou fazer os últimos dois pontos altos aqui. Volto, ponto picô, mesmo espaço, subo três correntinhas, volto, ponto picô. Agora, eu venho aqui, ó, bem no pezinho e faço um ponto baixíssimo. E faço mais outro pontinho. Agora, eu vou contar aqui para vocês verem, ó, como ficou a rosinha. Vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Ficou 10 pontinho picô, né? Ficou 10 pontinho picô. Você puxa aqui, ó. Você puxou aqui. Aí, vocês vão fazendo o acabamento, ó. Vai descendo para baixo essa linha. Deixa ela um pouco alongada. Aqui embaixo é para você deixar um pouco alongada. A ponta que ficou aqui eu escondi, mas não era para ter escondido, não. O bom é você deixar mesmo fora, a pontinha fora, para poder fazer o acabamento aqui, ó, quando chegar aqui. Tá lá no suplá, que eu ensino bem direitinho, né? Lá eu ensino deixando as duas pontinhas maiores, para poder fazer o acabamento aqui, ó. Dá uma laçadinha, ó. Deu uma laçadinha no próximo. Vou puxar e aqui posso colar com uma colinha quente. Pronto. O que eu fiz aqui, eu fiz essa florzinha aqui, agora vocês vão fazer em todos, tá? Vocês vão fazer nesse, com as cores que vocês quiserem. Eu vou fazer aqui cores sortidas, né? Vou fazer uma rosa, uma branca, uma amarela, uma rosa, uma amarela, uma rosa, uma amarela. Vou fazendo sortida. Vou explicar aqui pra vocês uma coisa. Como se vocês vão fazer, se vocês forem fazer sortir as cores... Sempre é aqui tem que finalizar com o número 8, né? Essa daqui, ó, o número 8, esses verdinhos aqui. Por isso que eu fiz aqui dentro um total de 48 pontos, né? Para poder dar certo aqui no final. Agora, se vocês forem fazer normal, só de uma cor só, não tem problema, tá? Eu vou finalizar o meu aqui e retorno já com vocês. Pronto, meus amores, finalizei, ficou 8 florzinha, né? Espero que vocês tenham entendido aí, como eu expliquei para vocês. Se for fazer cores sortidas, vocês vão fazer em pares os pontos baixos aqui, vão fazer 48 pontos baixo para poder ficar 8 florzinha, né, em cores sortidas. Agora, se você não for fazer sortidas, pode terminar em ímpar, não tem problema. Convido aqueles que não é inscrito aí, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações. Agradeço todos aqueles que estão se inscrevendo, os que estão dando seu like, dando seu... e comentando.
Muito obrigado mesmo de coração a todos. E até o próximo vídeo. Um beijo no coração de todos. Tchau!